Eu não vi a foto sozinho. Quem que dá história? Dramático, está preso na história, o rei, oh meu Deus, está a ficar preso na montanha. Oh meu Deus, não, not like this, not like this, not like this, not like this. Andou-se para trás o rei. Eu vi tudo lá no fundo. No malhão. Olha os gajos vivos, tem todos os arquivos. Mano, teve boa piada. Teve boa piada. Fogo, jogámos bem. Ai meu Deus, vou dar clipe.